Fala, galerinha do canal Ivan Helsi. Galerinha, hoje eu vou ensinar pra vocês aqui a falar a dica aqui bem rápido. Como foi que eu consegui colocar, soldar aqui as agulhas, ó, na ponta do multímetro. Porque vocês sabem que pra poder testar aqui alguns componentes, ó, como os componentes são muito pequenos, só vai se pôr uma ponta agulha, né? Eu já comprei várias pontas dessa aqui e não consegui assim uma fininha, assim que nem uma agulha, né? Que só vai se for a agulha mesmo. Aí como foi que eu fiz, né? Que toda vez que eu ia soldar aqui, essa pontazinha aqui, ó, ela derretia, esse ferro aqui entrava e ficava torto, né? Não ficava perfeitinho assim, não. Aí eu usei esse suportezinho aqui de placa, ó. Eu usei ele para ele dissipar o calor. Como foi que eu fiz aqui? Eu coloquei a agulha aqui, aí cortei o tamanho que eu queria, ó. Cortei com um alicatezinho de corte, ó. Cortei o tamanho que eu queria. Aí raspei com estilete. Utilizei aqui um estilete para raspar aqui a pontinha da agulha. Aí quando eu raspei, ele pegou o stand de solda. Eu usei um ferro de solda de 60 watts. Minha bancada aí, ó. Eu usei esse ferro aqui de 60 watts. Aí consegui estanhar ele de solda. Aí do mesmo jeito foi o multímetro, né? Aqui a ponta do multímetro. Eu coloquei ela aqui, ó. Aí prendi. Eu prendi ele aqui que era para justamente eu raspar e dissipar o calor nessa parte aqui de alumínio. Aí depois tem o resultado aí que vocês estão vendo aí, ó. Ficou perfeito. Ó, o acabamento ficou show de bola. Ó. Não derreteu nada. Ficou original. E aí, galerinha, se ficou alguma dúvida aí, vocês perguntam aí no, nos comentários. Quem é novo no canal já vai se inscrevendo. Não esquece aí de dar aquele joinha. E até a próxima vez. Valeu!